Atrapalha. O outro fica dançando quando tem pedra. Olha, vai ter um cavalo também. Hã? Fala que não tá cavalo, tá bem. Fica até a gente, tá muito fraco aí. Pode ter um travando aí, porra. Voltando, eu pensei em fazer isso. Tá ligado? Olha uma talinha aí, bota um. Voltando. Aí amarra, é só um só, né? Aí amarra. Esse filho da puta. Mas tem muita coisa não, pô. Aí pode chegar em cima tá filé. Porque. É só pra trabalhar, vou guardar outra passada. A pedra entrou pra aquele bloco. A pedra entrou pra aquele bloco ali. Ela ficou dançando. Tá bom.
É perfeito.